Fala aí galera, beleza? Trazendo mais um vídeo pro canal e no vídeo de hoje eu vou mostrar um ataque aqui para CV10 muito, muito fácil de usar e super forte. Pode utilizar essa estratégia, velho, que você vai imitar demais. E é simples demais de usar, não tem segredo. Qualquer um consegue usar aí, ó, sem complicação. E tenho certeza, se você utilizar certinho, você vai passar o carro aí, ó, geral. E se você gostar, não esquece de deixar seu likezão aí. Seu like é super importante. Se você for novo no canal e não for inscrito, eu te convido a se inscrever e ativar o sininho das notificações para você não perder os próximos vídeos. Sempre eu tô trazendo estratégia nova aí, ó, que vai te ajudar demais. Então vamos lá, eu vou mostrar aí como que é executado, os cuidados que você deve ter para utilizar esse ataque, mas é simples demais, qualquer um consegue. É só você observar aí, ó, como foi executado e replicar, mesmo que o layout seja diferente, mas a ideia é a mesma. Pode utilizar que você vai se dar bem. Espero que você goste e que possa te ajudar você a imitar bastante. Eu vou começar com o meu PT nesse layout aqui, ó. O layout anti-PT. Esse tipo de layout aqui é chato para atacar. Mas com esse ataque, velho, você usar certinho, não tem erro. Você vai dar PT aí, ó, facilmente. Com Golem, Bruxa e Lançador. Aí aqui, ó, qual foi a minha ideia? Eu entrar nessa lateral, ó. Porque para utilizar o carro... Nesse tipo de layout assim, ó, que tem o CV praticamente exposto lá no canto, não dá para você fazer uma entrada numa lateral dessa, senão você não vai aproveitar nada do carro. Nessa lateral não dá para entrar. Onde teria como de fazer essa entrada, né, com Golem, Bruxo e o Lançador? Era nessa lateral, mas essa lateral que tava muito larga, ó, eu não gosto de entrar em lateral muito larga, porque fica muito espaçado, né, para as tropas limpar. E tem um risco de rodar, e eu sempre gosto de entrar na lateral mais estreita. Igual aqui, eu entrei nessa lateral, ó. Aí aqui, ó, qual foi minha ideia? Ó, saca só, eu utilizei duas bruxinhas aqui nessa lateral para poder limpar, já para ir limpando isso aqui, ó, pro bonde não rodar, sempre afunila. Se você não afunilar, vai rodar, o risco de rodar é enorme. Entrei mais com duas bruxinhas aqui, ó, para pegar essas condições. E entrei, ó, com os dois golems, só tem um golem aqui, outro aqui, ó. Para poder tancar as defesas, para a defesa ficar distraída e eu entrar com o carro. Eu entrei com o carro aqui, ó. E entrei com as bruxinhas. Soltei as bruxinhas, os lançadores em linha. Quando esse muro aqui, ah, que o carro abriu esse muro, eu entrei com o rei e a rainha. Porque aqui vai estar afunilado, aqui vai estar afunilado, ó. As bruxinhas mais os lançadores vai cair aqui para dentro. E nesse tipo de layout, assim, que tem ATI alvo único, tem que tomar cuidado. Por exemplo, você entra com o carro aqui, ó. Chegando aqui, ó. E tem que ficar de olho. Se a ATI grudar no carro... Aí você congela ela. Sempre é bom levar um gelo. Leva um gelo para você congelar. Caso ela grudar no carro, você utiliza o gelo. Porque se o carro chegar a abrir aqui, ó, e não abrir esse miolo para cá, aí tem um risco de dar merda. Então tem que congelar para garantir que ela não abra o carro. Ó, o carro conseguindo vir aqui, ó, chegando até aqui já tá de boa. Porque aqui, se o carro conseguir chegar até aqui, aí eu utilizo o pulo aqui, ó, para ter acesso para essa besta para cá e para essa lateral, ó. Aí no início aqui, né, usei uma fúria, curei mais ou menos aqui no castelo, joguei o veneno, curei mais aqui no meio e joguei a outra fúria. Não é difícil de usar esse ataque, sabendo utilizar aí, ó, você vai conseguir dar altos PT. Então bora ver aqui, ó, como foi a execução. Já deixa seu likezão aí, seu like é super importante. Olha só, vou entrar com as bruxinhas aqui já pra ir afunilando, ó. Ó, porque é bom já deixando limpando, pra quando você entrar com o bonde aqui, já tá limpo aqui, ó. Ó, soltei duas bruxinhas em cada canto. E um lançador, ó, pra poder pegar aqui. Ó, entrei com os dois golems, tá vendo? As defesas ficam batendo no golem. Ó, entrei com as bruxinhas em linha. Ó, as bruxinhas em linha, o lançador em linha. Ó, o carro já chegou no muro. Ó, eu entro com o rei e a rainha, ó. Aqui, ó, sempre é bom rodar um pouco de tropa pra fora. Mas não pode rodar tudo não, porque se rodar tudo dá merda. Ó, aqui, ó, o ATI grudou no carro, eu congelei, ó. Mas nem precisava ter congelado, porque o rei já tinha pegado. Ó, curei aqui, ó. Mais aqui no miolo aqui, ó. Eu vou jogar a fúria. E vou jogar um pulo, ó, pra ter acesso pra cá, ó. Ó, joguei a outra fúria ali, ó. Olha tanto que é de boa. Não é difícil de usar, velho. Esse ataque é fortíssimo. Sabendo utilizar aí, ó, você consegue petrezar qualquer CV10. Olha só. Não segura, velho. Esse ataque é da hora demais. Oi, muito forte. Eu gosto de pegar lançador full no carro. Mas pode pegar Valkyria também. Valkyria também dá de boa. Eu gosto de pegar lançador, tá vendo? Porque ele batendo no CV, ó, pegou a defesa aqui, ó. Porque o lançador, né, o kick dele pega a defesa lá na frente, ó. E olha só.
Ó, o rei e a rainha com poder ainda. Ainda tinha bruxa viva. Olha aí, não tem erro. É muito fácil de usar. Se você não conseguir usar esse ataque aqui, aí tá complicado. Ó, poder do rei e a rainha. Agora eles rodando aqui, ó. A rainha tem um alcance de pegar essas defesas aqui, ó. Olha aí, e se esse tipo de layout aqui, se o cara não souber atacar, não consegue dar PT, ó. Mas você utilizar certinho aí, ó, é PT na certa. Olha aí, tanto que é de boa. Ó, duas bruxinhas vivas, dois lançadores, o rei e a rainha. Swag, poder do rei e poder da rainha. Olha tanto que é de boa. E no terceiro ataque, vai ser um ataque bônus aí, ó. Com uma estratégia mais insana que essa aqui, ó. Uma mitagem extrema aí, bastante forte também. Olha só, utilizando o lança-tronco, o último ataque aí, ó. Você vai gostar. Olha aí, as tropas essas daí, ó. 10 bruxa, 10 lançador, 2 gole de pedra, 2 fúria, 2 cura, 1 pulo, veneno. E pego no carro, 5 lançador, 1 gigante e 1 gelo. Pra esse gelo aqui é pra caso tiver TI única e ela grudar no carro na entrada. Pro carro não abrir. Porque se você demorar a congelar e ela abrir o carro, tem um risco de dar merda. Meu outro PT foi aqui, ó. E nesse aqui, ó, eu vou mostrar uma parada aqui que você tem que tomar muito cuidado quando você for utilizar esse ataque. E se o layout que você for atacar estiver desse jeito. Igual aqui, ó. Tá vendo? Esse ataque com gole e bruxo lançador não dá pra você entrar aqui, tá vendo? E nem aqui, ó. Porque se você entrar aqui ou aqui, ó, como você vai aproveitar o carro? O carro não vai abrir nada da vila. Aí então, ó, os dois lados que tinha que entrar nessa lateral ou nessa aqui, ó. Só que eu entrei nessa, ó. Por que que eu entrei nessa? Por causa da TI, ó. Não precisava eu preocupar que ali abriu o carro. Não precisava nem utilizar a gila aqui, ó. Se eu entro aqui, eu tinha que congelar isso aqui, ó. Porque ela poderia abrir o carro. Aí eu entrei nessa lateral. E aqui, ó. Cara, tem que tomar cuidado. Se você for atacar um layout e se tiver igual aqui, ó. Ó, tá vendo que nessa lateral aqui tem muita construção? Ó, tem muito. Ó, dois depósitos que tem muito ponto de vida. Tem um rei. Se você, ó. Ó, solta a bruxinha aqui e entra com o carro, né? E solta o bonde aqui, ó. As bruxinhas e o lançador. E não tiver pegado essa região, o risco de rodar é enorme. É quase 100% que o bonde que você entrar aqui vai vir para essa lateral, ó. Uma, vai ter condição aqui, ó. As bruxinhas não vai dar tempo das bruxinhas pegar e o bonde, como aqui, ó. A TI tá longe, ó. Quando as tropas pegar essas condições aqui, ó, a TI tá longe. O que elas vão fazer? Vai vir pra lateral, porque vai ter condição mais próxima. Então tem que limpar isso aqui, velho, ó. Se você for atacar um leal e tiver muita condição assim, ó, limpa antes de entrar com o bonde. E rei também, ó. Tem um rei. Se você entrar com o bonde aqui, qual a tendência deles? Vim pra matar o herói. Então tem que matar o rei e limpar. Porque senão vai rodar e a merda tá feita. Aí aqui, ó, qual foi a minha ideia, ó. Soltar uma bruxinha aqui, ó. Não tinha defesa, tava longe, ó. Uma bruxinha sozinha, não conseguia limpar aqui, ó. Limpando aqui, já tava de boa. Eu entrei com um golem. Olha só, eu desperdicei um golem aqui, ó. Porque não adiantava soltar os dois aqui, ó. Porque aqui ia dar merda, ó. Aí eu utilizei um golem aqui, né. Pra tancar aqui essas defesas e o rei, pra ficar distraído. Entrei com duas bruxinhas. Soltei duas e o rei. Pro rei, o meu rei vir matar o rei inimigo e... E depois, quando deu uma limpadinha, eu entrei com a outra bruxinha. Entrei com três bruxas aqui, ó. E o rei e o golem. Pra garantir que pega isso aqui, ó. Aí eu entrei com outro golem aqui. Soltei o carro, né? E entrei com as bruxinhas. O restante e o lançador. Porque quando limpar aqui, ó. O carro já abriu esse muro. Abriu aqui. Aqui vai estar afunilado. O bonde, ó. Cai aqui pra dentro. Aí aqui, né? Como o carro abriu aqui, ó. Que ele vinha nesse caminho. Essa TI ia ficar, ó. Aí eu utilizei o pulo aqui, ó. Pra quando o bonde vir pra cá, ó, que o carro vai vir aqui, ó, as tropas caem aqui, o compartimento da TI pega a TI. O perigo era só aqui, ó, porque não tem alcance, né? As tropas tiver aqui não tem alcance de pegar a TI. Então tem que usar o pulo. Quando tem compartimento assim, eu uso o pulo para as tropas conseguir pegar. Mas é muito de boa, muito fácil de usar. Se usar certinho, você dá PTI, ó, facilmente. Então bora ver aqui, ó, como foi a execução. Já deixa seu likezão aí, seu like é super importante. Olha só, vou soltar uma bruxinha aqui, ó, já pra, ó, tá vendo? Não tem nada batendo. Ela consegue limpar aqui, ó, já tá safe. Ó, o golem, ó, pra distrair as defesas. E eu soltei meu rei, mais duas bruxinhas e um lançador, ó.
Ó, o rei tá matando o rei inimigo sem nada bater nela, porque o golem tá tancando. Ó, entrei com mais uma bruxinha, agora entrei com o golem pra tancar essas defesas e entrei com o carro. Ó, tá vendo que tá afunilado aqui, ó? Não tem condição mais, ó. Agora entrei com o bonde, ó. Ó, quando eu entrar com o bonde, o carro já vai abrir aqui. Curei. O castelo saiu, vou jogar o veneno no castelo. E olha aí. Aqui já vai estar afunilado, ó, o bonde, ó. Tá vendo? O bonde, até o meu rei cava pra dentro da vila. Ó, agora eu joguei o pulo aqui, ó, para as tropas pegar a TI. Ó, as bruxinhas rodou aqui, mais uns lançador. Já vai pegando aqui. As que rodou aqui, ó, que eu soltei para afunilar. Vai pegando aqui, ó. Congelei a TI. Quem não precisou usar o gelo antes, né? Ó, o rei pegou a TI agora, ó. Ó, tá vendo tanto que é importante o pulo? Se eu não uso o pulo aqui, o bonde passava reto. E a TI ficava fritando, ó, as tropas que estavam aqui no corredor, ó. Ó, agora já era, ó, a bruxinha limitando. Olha aí, tanto que é de boa. O golem aqui vivo ainda, ó. As bruxinhas que tá que eu soltei para afunilar aqui, ó, tá vivo até agora, ó. As três bruxinhas. Ó, tinha o poder do rei, tinha o poder da rainha. A bruxinha mitou, pegou o canhão. Olha aí. O golem agora que explodiu, ficou dois golemitas aqui ainda. Olha só. Três bruxinhas vivas, o poder do rei, o poder da rainha. Olha aí. Tanto que é de boa. Não tem como dar merda, velho. Se você afunilar certinho, jogar o bonde pro miolo, é PT na certa. Olha só. Vai ser swag e poder do rei, porque a bosta da torre arqueira focou na rainha. Ó, utilizou o poder, já era. Nem precisou usar o poder do rei, ó. Ó, três bruxinhas vivas, lançador vivo. Olha aí, tanto que é da hora. Pode utilizar esse ataque, velho, que você vai mitar demais. E é muito fácil de usar. Qualquer um consegue. Agora eu vou mostrar outra estratégia ali, ó. Que é o ataque bônus. Que é com estratégia muito da hora, velho. Com golem, bruxa, utilizando lança-tronco e feitiço de raio. Show demais. Pode utilizar ela também que você vai passar o carro. O ataque bônus é nesse layout aqui, ó. Você vê 10 fumato. E nesse aqui, velho, eu quebrei a cabeça. Olha que layout doença. Ó, até os heróis do cara tá full. Aqui eu fiquei analisando. Eu pensei de ir com Dragbat, com dragões e morcego. Aí eu pensei assim, velho, vai dar merda. Porque o morcego, ó, tem duas torres do mago protegendo a TI. Não dá pra utilizar os morcegos ali. Aqui, ó, não dá pra utilizar o morcego. Eu pensei de ir com o Pebobat, mas não daria também. É, pensei de ir com o corredor. Olha que corredor. Eu falei, mas como que eu vou fazer uma entrada, velho? Pra me pegar a inimiga e o castelo aqui, ó. Olha só, os depósitos todos nessa lateral. Pra afunilar isso aqui, velho, vai um ano. E eu preciso de muita tropa. E tem um risco do bonde não cair aqui pra dentro, ó. Porque olha o tanto de construção. Aí, velho, eu falei, caramba, que eu vou usar aqui, ó. Se eu faço uma entrada aqui, ó, tem um risco de não pegar a rainha. Tá vendo? Tá longe. Se eu entro aqui, ó, pra pegar a rainha. Olha só, até chegar na rainha aqui, velho, tem muita coisa aqui, ó. Aí depois de eu ter quebrado bastante a cuca aqui pra bolar uma estratégia pra utilizar nesse layout, eu tive uma ideia aqui, ó, top. Olha só, utilizar dois golem de pedra, 15 bruxa e 4 raio e um terremoto. Porque o que tava complicando era essa TI, ó. Aí que eu pensei? Eu utilizar, jogar 4 raio na TI aqui, ó, e um terremoto, eu já elimino ela. Eliminando ela, eu entro com três bruxinhas aqui, ó. Três bruxinhas, entro com um golem aqui, outra aqui, solta as bruxinhas em linha. Todas as bruxinhas em linha. Aí eu peguei e entrei com o lança-tronco aqui, ó. Porque o lança-tronco vai lançando os troncos. Aí eu sabia que ele ia abrir até aqui, ó. Aí aqui, né, como vai abrir aqui, eu levei um pulo para não jogar nesse compartimento, ó. Porque tinha essa besta, tinha essas defesas de cal, ó. Aí o bonde, o pulo aqui, o bonde caía pra cá e pegaria essas duas bestas, essas defesas. E as bruxinhas, ó, caía aqui pra dentro e passava o carro. E não é que deu certo, velho. Então se você pega um layout assim, ó, é canseira, velho, tiver uma TI que tiver atrapalhando, elimina ela com os raios e entra com o bonde. Simplesão aí, ó, e passei o carro. Então bora ver aqui, ó, como foi a ideia. Já deixa seu likezão aí. Olha só as tropas que eu usei, ó. Dois golem, 15 bruxos, lança-tronco, 4 raios, um terremoto. Levei uma cura, né? Uma fúria e um pulo. O pulo, ó, pra me pegar essa lateral aqui, ó. E olha só como foi a sacada, foi da hora. Olha só, ó, vou jogar 4 raios aqui, ó.
Eu jogo 4 raios e um terremoto, eu já elimino, porque é ela que tava me quebrando a cuca, velho. Olha só, pra poder ver um jeito de pegar ela. Ó, entrei com duas bruxinhas ali, mais outra aqui, ó, pra afunilar. Entrei com outra aqui, agora eu vou entrar, ó, com um golem, ó, os dois golem. Vou soltar o lança-tronco, ó. Ó, que o rei vai ficar atrás do golem. E entrei com as bruxinhas em linha, ó. Entrando com as bruxinhas em linha, eu entro com o rei e a rainha aqui, ó. Olha só, né, aqui, ó, também não tem como rodar. Até aí não vai matar minhas tropas, porque eu já eliminei ela. Olha só as bruxinhas aqui ajudando a pegar o rei inimigo. Olha só, joguei uma fúria aqui, que é trombar com o castelo. E para piorar, ainda tinha lava no castelo. Porque a trava é trava o ataque, né? Olha só aí, ó, tá vendo? O lança-tronco abriu esse compartimento, ó. Aí ia complicar aqui, ó, tá vendo? Aí por isso que eu levei o pulo. Nossa, a internet querendo ripar. Olha aí que merda. Ó, curei ali, ó, porque o carro abriu, né? Pra curar as bruxinhas do lançador. Ó, o lançador aqui, ó. Vai pegar a TI. A rainha veio pra esse compartimento. A rainha pulando pra cá, ó, ela pega essas defesas. Ó, tanto que esse pulo aí foi da hora. E o rei rodou aqui, então, teve bom também, ó, porque tinha muito depósito nessa lateral. Mas as bruxinhas, ó, ajudou demais. Ó, até o pulo, tanto que eu vomitar no pulo. A rainha vai pegar o CV. E vai pegar essas defesas aqui, ó. Ó, ó, o rei tancando. Ó, vou utilizar o poder, vai eliminar a última defesa forte. E já era, ó. Olha só. Esse ataque aqui eu pirei, velho. Esse aqui eu tive uma ideia monstra. Ó. Ó, a rainha no último tempo do pulo, ela pulou o muro lá. Utilizei o poder. Vou finalizar esses canhão. E já era, velho, ó. A rainha vai ser ripada, mas olha o tanto de bruxa viva. O rei tancando, mais um esqueletinho. E um monte de bruxa viva aqui, ó. Ó, passou o carro. Então essa aqui também, ó, pode utilizar, velho. E eu uso os raios para você eliminar uma TI. E faz essa entrada insana aí, ó. Que é GG. Olha aí. Esse PT foi top, velho. Eu acho que foi de uns PT mais top que eu já consegui até hoje. Olha aí, que da hora. Top demais, velho. Pode usar esse ataque. Esse aqui eu vou utilizar bastante, que esse aqui eu gostei. Então, as tropas aí, ó. Pode utilizar esse aqui também que você vai mitar. Não esquece de deixar seu like é super importante. Inscreva no canal se você não for inscrito e ativa notificações para você não perder os próximos vídeos. Compartilhe com seus colegas noob. E falou, tamo junto. É nóis.